você, oh meu amor. Entre as notas da canção, vem te vir, oh meu, vem te vir. Trilho frágil de emoção. Senhores, o nosso especial bom dia, sejam todos bem-vindos. Convidamos o capitão Marcelo Marinho de Melo, comandante da 3ª Companhia do Corpo de Bombeiros Militar. Convidamos um representante da Companhia Independente de Polícia Militar, Rodoviária e Ambiental, a CIPRA. Enfim, sejam todos convidados, sejam todos bem-vindos. Passamos agora às apresentações e evoluções artísticas dos pelotões por parte das escolas e entidades aqui presentes. Tematizando o resgate cultural. Tendo a fanfarra como pelotão Abre Alas, formado por 5 jovens e 5 crianças, as escolas públicas municipais em seus pelotões temáticos retratam a diversidade cultural formadora da entidade do povo brasileiro e suas contribuições para o processo de civismo e democracia que embalam a nossa nação brasileira. O primeiro pelotão é o pelotão da fanfarra, simbolizando as cores do município em seu verde, amarelo, vermelho e azul. A fanfarra é composta por 55 crianças. O trabalho desenvolvido junto à comunidade das escolas da Escola Municipal José Ferreira Barros para o contínuo desenvolvimento das atividades relacionadas à fanfarra tem proporcionado a estas crianças um exercício de cidadania à medida que se mantém embrenhado em seus valores pela pátria e aos símbolos nacionais. Bem, estamos agora iniciando aqui o desfile 7 de setembro de 2012 e estamos aí acompanhando. Nós convidamos a escola da rede municipal de ensino, primeiramente. Municipais, estaduais, das escolas privadas, para que, por gentileza, possam também compor este palco nessa festa bonita da independência neste 7 de setembro. Bem, nós estamos aqui no dia 7 de setembro de 2002. Essa sexta-feira, um pouco nublado aqui, estamos indo na Avenida Filadélfia, em frente ao Conab, para o desfile de 7 de setembro, anual, na rede municipal de ensino, das escolas públicas municipais de Araguaína e do estado e das particulares também. Vamos acompanhar um pouco aqui esse desfile. Representando a região Nordeste. E vamos receber com muito carinho o pelotão da fanfarra, formado por 55 crianças das escolas públicas municipais, que se aproxima do palco de autoridades em sua apresentação especial neste 7 de setembro, dia da independência do Brasil. Música.
francês. Passando agora em frente ao palco de autoridades, o pelotão Fanfarra, formado por 55 crianças das escolas públicas municipais, recebem o carinho e os aplausos de Araguaína. Nesta manhã, 17 de setembro de 2012. É composto por alunos das escolas públicas municipais Francisco Moreno, São Vicente de Paulo, Benedito Canuto e Aurélio Guardi, totalizando 20 crianças. O cangaço foi um fenômeno brasileiro ocorrido em meados do século XIX, ao início do século XX, em suas origens em questões sociais e culturais do Nordeste brasileiro. Acusando os corações violentos de luxo com indivíduos isolados, não tinha moradia fixa e vinham perambulando pelo sertão brasileiro. O cangaço é uma palavra derivada de canga, essa de madeira simples, com dupla, se coloca na parte posterior do pescoço, depois nos carros de punho. Vem te vir como verão.
Censura com ao vivo em ritmo de arrocha. Segura! Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, oh meu, vem te vir, brilho frágil de emoção, uma alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, adeus, vem te vir, brilho frágil de ilusão. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu coração. Vem te vir como verão. Entre os jasmins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu coração. Meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, ah meu, vem te vir, brilho frágil de emoção, uma alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, ah meu, vem te vir, brilho frágil de ilusão. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu coração. Censura com ao vivo em ritmo de arrocha. Segura! Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, ah meu, vem te vir, brilho frágil de emoção, uma alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, ah meu, vem te vir, brilho frágil de ilusão. Vem te vir, vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu coração. Vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu. Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, ah meu, vem te vir, brilho frágil de emoção, uma alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, vem te vir,
entre um jardim, pousa no meu coração. Vem te vi, vem te vi como verão. Voa livre por entre um jardim, pousa no meu coração. Aí os frango ao vivo em ritmo de arrocha. Segura! Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção, pede vi, oh meu pede vi, brilho frágil de emoção, na alegria das manhãs, no começo de estação. Vem-te vir, adeus, vem-te vir, brilho frágil de ilusão. Vem-te vir, vem-te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Entre os jasmins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins, pousa no meu coração. Vem te vir como verão. Voa livre por entre os jasmins. Pousa no meu coração. Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, ah meu bem te vir, brilho frágil de emoção, na alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins. No meu coração. Olha o frango ao vivo em ritmo de arrocha. Segura. Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, oh meu, vem te vir, brilho frágil de emoção, na alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, adeus, vem te vir, brilho frágil de ilusão. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção,
amor entre um jardim, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre um jardim, pousa no meu coração. Vale o Franco ao vivo em ritmo de arrocha. Segura! Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, oh meu, vem te vir, brilho frágil de emoção, na alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, oh meu, vem te vir, brilho frágil de ilusão. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Oh meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, ah meu, vem te vir, brilho frágil de emoção, na alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, ah meu, vem te vir, brilho frágil de ilusão. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Alho Franco ao vivo em ritmo de arrocha. Segura! Ai de ti, oh meu amor, se entre as notas da canção, vem te vir, oh meu, vem te vir, brilho frágil de emoção, na alegria das manhãs, no começo de estação. Vem te vir, oh meu, vem te vir, brilho frágil de ilusão. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Por entre os jardins, pousa no meu coração. Vem te vir, vem te vir como verão. Voa livre por entre os jardins, pousa no meu coração.